Muito bem. Muito bem. Muito bem. Isso. Da casa. Adorei ver. Né? Muito frio, sensei. Sim. Sim. Oi. Olá, boa Oi. noite. Tudo bem, Amália? Como que você pronuncia? Amália. Amália, muito prazer. Isso. Muito prazer te vendo. Prazer. Você é do grupo lá de Garibaldi, do Jinkei-san? Sim. Ah, seja muito bem-vindo. Muito bem-vinda. Obrigada. Tá? Oi, Ancho-san. Olá. Não precisa jogar tudo no chão. Muito bem. Tá. Chegando o Yakuho-san também. Opa! Opa, tá chegando o Yakuho-san. Né? Tem dado conflito com faculdade, né? Que bom. Que bom. Oi, você tem câmera funcionando, Yako-san? Sim, sensei, um segundo. Eu vou ligar aqui. Sim. Eita. É tudo muito mais gostoso para mim, tá podendo ver os rostinhos. Né? Né? Muito bem. Ok. Bom, tá frio. Tá começando a fazer frio. É, tá começando a fazer um friozinho de verdade. Tá? Nesse momento, aqui no. Deixa eu ver. Se deu temperatura ou não. É isso. Bom, aqui tá 11 graus. Teoricamente. É um frio úmido. Né? Então, consequentemente, eu estou bem no estilo mosteiro. Tá? Vou te mostrar. Então, que os samurais são grandes, são do jeito que são. Porque embaixo do samurai. Ah? Minha imagem abriu? Aham, já abriu. Ah. Embaixo do samurai, aqui um jaquete de nylon, né? Ele tem um forrozinho de. É, né? É simples, mas ajuda bastante. Aí tem uma blusa de fleece que eu trouxe do Japão. Fora um outro blusa. E um colete de nylon também, né? Conclusão, chega inverno no mosteiro, a gente vai engordando. O que não é de gordura, é de camadas de roupa, né? Eu chegava a ter 10 camadas de roupa, entre a roupa de baixo de inverno, né? Roupas bem de. Próprio por inverno, né? E uma camada atrás do outro, né? E tudo embaixo do samurai. Se vocês olhem no meu blog, tem uma foto da época, né? Que lá tô eu. Eu tô
Estou varrendo no lado de fora, né? Fazendo trabalho no lado de fora. E se vê, né? E às vezes estou com toalha aqui no pescoço. E se vê, né? Um monte de roupa por baixo do Samuel, né? Então, quer dizer, a gente não saía com jaqueta ou com blusa por cima, né? Era tudo tinha que ficar por baixo do Samuel, né? E também é a mesma coisa quando a gente usava roupa semi-formal ou formal, inclusive, né? Para cerimonial, né? Tinha que ser tudo por baixo. Então, e, por exemplo, para o Zazen, tinha que poder esconder daqui para baixo das mangas, porque senão acabava aparecendo, né? Então, muitas vezes era uma blusa que aí a gente dobrava as mangas para cima e depois, assim, quiser, né? E cada um aprendia, descobria o seu próprio malandragem, né? É, porque também tem o simples sobrevivência, né? Então eu achei que eu fiz o Samuel muito largo. Não, é assim que é. É por isso. É mesmo. Porque realmente. Tem que caber dois dentro, então. Isso, exatamente. Não, como eu falei, eu tô com, né? E considerando que são coisas de nylon forrados, né? Então já são grossos, né? Então, olha quantas camadas eu tô vestindo, né? Nesse momento, né? Esse está sendo uma temperatura bem típico depois, sim, começa a ter muito começa a ter neve, né? Mas no mosteiro, quando eu baixava, ficava mais frio do que 10, né? Quando ficava abaixo de 10 ou abaixo de 10, aí quando terminava o SAMU, quando terminava a janta, se a gente já havia terminado o SAMU, a gente podia ligar aquecedor. Boa noite, sensei. E aí era chamado hora de ouro, né? Golden hour. Porque era a hora que a gente podia acender, porque era de gás, acender os aquecedores lá no quarto, né? E aí a gente quase que encostado em cima, né? Tinha dois desses aquecedores enormes, né? Dessa altura, né? Então, tipo, que isso dá isso? 1,20 m, mais ou menos, né? De altura, mais ou menos isso de redondo, né? Então, e funcionava de querosina, né? E tinha um em cada lado do Zendô. Então, na realidade, no Zendô, a gente não sentia nada do calorzinho do aquecedor, né? Que simplesmente só dois não davam conta. Então, por exemplo, eu havia conseguido um pedacinho de fleece, né? Mais ou menos o tamanho de um guardanapo, vamos dizer, que eu enfiava na manga do coromo e chegava, sentava. Depois, quando começava a fazer, então já tinha terminado os cumprimentos e a vistoria da sala, quando a gente tinha que fazer o gachô e tudo mais. Eu, né, bem os escondidos, pegava aquele pedaço de fleece, enrolava nas mãos e enrolava as mãos dentro das mangas do coromo, né? Tecnicamente não era para fazer isso, mas
Eu garanto, a maioria fazia alguma coisa, né? Porque realmente se congelava, né? Mas faz parte da prática, né? E realmente eu me percebi bem menos exageradamente sensível ao frio quando voltei do Japão, né? Porque antes de ir para o Japão, eu era extremamente sensível ao frio. Me doía até os ossos. Né? Tão sensível que eu era. Agora sim. Né? Estou sentindo. Está incomodando, não vou negar. Né? Mas, pelo menos, não está doendo até os ossos. né? Então, já é uma melhora. Mas então, ok. Então, Amália, depois você manda o seu telefone para colocar no grupo do WhatsApp. Bom, também ele sempre divulga, né? Então pode ficar tranquilo, tá? Tá? Então, eu fico contente que está divulgando. Deixa em questão, tá? É isso aí, tá bom? Bom, então vamos lá. Eu acredito que já chegou quem vai chegar. Então vamos lá. Então estamos continuando lendo nosso 101 histórias Zen. Tá? Então, que dentro do possível, eu estou postando também num blog. Só que no momento estou com o meu computador principal, está no conserto, e Passo Fundo está em bandeira vermelha por causa do coronavírus, então todo o comércio está fechado, então não sei quando que vou receber o computador principal de volta. Então estou trabalhando no notebook, né, eu chamo notebook de trabalho. Ele é mais lento, é mais limitado, e eu que costumo estar abrindo trocentas abas nos browsers, né? Então aí, né? Tá atrapalhando meu estilo de trabalho. Mas faz parte, tá bom? Então vamos lá. Então nós estamos na história número 14. Estrada Lamacenta. Tanzan e Ekido estavam uma vez viajando juntos por uma estrada lamacenta. Uma chuva forte caía persistentemente. Parece ontem aqui. Bom. numa das curvas da estrada, eles encontraram uma moça adorável, vestida com um kimono de seda e com uma faixa que não conseguia atravessar o cruzamento. Venha cá, menina, disse Tanzan imediatamente. Levantando-a em seus braços, ele carregou a moça através da lama. Ekido não falou mais nada até aquela noite em que eles chegaram a um templo com pousada. Ele então não pôde mais se conter. Nós, monges, não nos aproximamos às mulheres, disse ele a Tanzan. Sobretudo, não das jovens e graciosas. É perigoso. Por que você fez aquilo? Eu deixei aquela menina lá, disse Tanzan. Você ainda a está carregando? Né? O que essa história está dizendo? O que vocês estão pensando aí? Né?
Essa história não me é estranha, eu já ouvi ela em algum lugar. Exatamente essa daí. Eu não sei aonde. É um clássico do Zen. É um conto clássico. Tá? Então, com certeza, né, é uma história que roda por aí, de tão clássico. Ok? Tá. Reflexões. Não sei. Sim. Eu depreendi dessa história exatamente aquilo que a gente já vem estudando, não é? Que o Aikido estava completamente, não é, firmado nos preceitos. Sim. Mas o Tanzan também estava, só que ele, encarregando a moça, ele simplesmente carregou a moça aqueles instantes, fez aquele favor, a moça, né, atravessou para o outro lado e dali para frente não existia mais a moça para ele. Isso. Mas o Aikido não. O Aikido ficou matutando. Mas como? Porque então ele ficou carregando aquele pensamento em pensamento a moça. Isso. Durante todo o tempo. Ele não se desapegou daquilo ali. Não é? Então, quem realmente ficou carregando a moça foi ele. Foi porque ele. O outro simplesmente ajudou e passou. Isso. Foi muito natural. Isso. Não é? Ele foi flexível. Foi flexível, ajudou e passou. Para ele aquilo era natural, normal e ponto. Isso. Mas como que isso fica perante os preceitos? Exato. Que era de celibato. Que era de não ficar em pessoa de outro. Mas ele manteve o preceito, ele manteve o preceito, porque se ele ficasse pensando como o outro, aí sim ele estava infringindo o preceito. Isso, isso. Qual que foi a motivação dele? De qual deles? Do Tanzan ou do Aikido? Bom, dos dois. O Tanzan simplesmente viu a necessidade da moça, prestou a ajuda. O outro isso. Ficou agarrado nos preceitos. Isso, e, isso. Fisicamente, ele não prestou ajuda, mas ele ficou segurando na mente aquela ação do Tanzan, e aí é que ele... E qual é a base dos nossos preceitos? Eu acho que nós, pelo que eu tenho estudado, entendido com a senhora, a gente tem que ser flexível. Não somente isso. Estou pescando para uma outra palavra. Qual é a base? Por uma outra? Qual é a base inteira de nossos preceitos? Ah, sim, da compaixão. Nossa, exatamente. Compaixão. E nós temos que ser também flexíveis. Essa palavra... nos nossos estudos, ela está me fazendo muito bem. Ah, que bom! Eu sou aquela pessoa de muita disciplina, de muita rigidez. Isso! Então, isso. Com esse nosso estudo, com o auxílio de todos os praticantes, não é? Eu estou percebendo que essa rigidez toda não leva a santidade nenhuma. Que bom! Fico muito contente. E mais ainda eu, né? ainda eu que me sinto assim, mais aliviada. Sim. Porque senão eu começo a medir os outros por mim. E aí eu sou muito fixa, então eu fico que nem o Aikido. Prefiro ser o Tanzan. Maravilha, parabéns. Parabéns, né? Então, quer dizer, no fundo, o mestre Tanzan cumpriu os preceitos, porque ele prestou socorro por compaixão e sem se envolver com pensamentos, que linda que ela é, né? Ele simplesmente viu a necessidade dela
Puf, pegou ela, carregou ela, deixou ela do outro lado e pronto, acabou a história para ele. Né? Mas o outro, e a gente não sabe, porque não está claro na história, né? Se o outro era mais novo, menos experiente, ou se era um desses velhos que está só fixo no pé da letra dos preceitos e blá, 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 né? E muitas vezes, de repente, não. O preceito fala em não nem tocar, nem olhar para a mulher, né? Então, de repente, é aquela coisa seca, sem compaixão. Que faz lembrar um pouquinho daquela outra história que nós lemos, né? Número 6, tá? Que era da mulher que sustentava um monge, para o monge estar praticando lá na montanha. E aí, para testar ele, ela mandou a filha, linda e maravilhosa, para, né, tentar fazer um encanto nele. E ele, né, não ligou. E aí, depois, quando perguntou como que foi, ele se comparou mais a uma árvore seca. Né? E simplesmente, então, faltou totalmente compaixão, cortesia, né? De ter bondade para com a moça, porque, né? tem meio de recusar convites, mas com cortesia, com gentileza, né? É só se a pessoa fica insistindo, que a gente tem que ir ficando mais firme, até às vezes, finalmente, tem que praticamente dar patada, né? Não, acabou, mas a coisa é que ele mais já tratou na base da patada e se colocou como, não, sou superior, né? Só acima dessas coisas, né? Então, faltou compaixão, né? Faltou a bondade amorosa. E toda a base de nossa prática é o cultivo do sabedoria e compaixão. E, novamente, sabedoria sem compaixão é só intelectualismo, tá? É só blá, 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 eu sei, né? E compaixão sem sabedoria, aí vira compaixão babaca, compaixão idiota, né? Em inglês, eles chamam de idiot compassion, tá? Então, onde na tentativa de ajudar, mas sem ter realmente observado a necessidade real e as condições, o contexto, acaba fazendo um mal maior. Tá? O exemplo clássico disto fala que acho que foi 2004 que houve um tsunami muito forte que pegou toda a região do Oceano Índico, tá? E deu, se não me engano, uns 200 mil mortes. E aí um grupo de americanos resolveram que iam lá e ajudar a reconstruir num vilarejo, né? Não, eu acho que eu nunca soube o nome desse vilarejo, né? Mas o relato do compaixão babaca que ficou, né? Aí eles ficaram, antes de ir, eles ficaram, mas sabe de uma coisa? Esse negócio desse sistema de castas, isso não dá mais.
Então, vamos também fazer uma reengenharia social, né? Para acabar com esse negócio de sem casta, né? Do intocável e tudo isso, né? Então, eles foram e realmente fizeram esse tal de engenharia social. Eles pregaram que não, ninguém podia ser considerado um intocável, que isso era uma vergonha, era desumano, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Conseguiram. Tá? Só que esqueceram de um detalhe muito importante. Porque eles não fizeram com que as pessoas que eram consideradas intocáveis entrassem numa outra casta. Então, eles ficaram numa situação pior ainda. Porque como intocável, pelo menos alguns direitos mínimos até que tinha, né? Eu não sei dizer exatamente quais eram, mas, por exemplo, de pedir esmola, né? Tinha algumas coisas mínimas que eram tolerados, vamos dizer, deles como intocáveis. Mas deixaram de ser considerados intocáveis, eles ficaram sem lugar na sociedade. Porque todos nós, mesmo hoje, por mais que nós falamos em democracia, em liberdade, etc, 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 cada um de nós se encontra em determinada camada social. A única diferença é que é possível mudar de camada social. Geralmente é regido mais pela questão financeira, quanto dinheiro tem, né? Então, quem tem mais dinheiro, ele pode ir se mudando para uma casa melhor, num bairro melhor, né? Falando melhor, estamos já usando termos até preconceituosos, mas, né? Ir mudando para um bairro que é considerado melhor, etc, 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 né? E a pessoa, quando perde tudo, ele pode acabar até na rua. E na rua, realmente, vive quase como um intocável no sistema de castas da Índia. Né? Então, nós também temos o nosso sistema de castas. É um pouco mais de flexibilidade de subir ou descer de casta, enquanto que na Índia era fixo mesmo. Né? Se você nasceu Brahmini, que era o casta mais alto, é meio que você podia fazer o que for. Você continuava Brahmini até morrer. Né? E se você era um intocável, você podia ser o santo que fosse. Você ia continuar um intocável até o último dia da sua vida. Até morrer. Tá? Então, tem essa diferença. Agora, mas nós temos que ter consciência de quão difícil é para uma pessoa que nasce na favela, criada na favela, vencer e entrar até mesmo na classe média. Porque não é só pelo trabalho, pelo empenho, pelo esforço. Também ele precisa de educação financeira, para saber lidar com dinheiro. Tá? Eu tinha um casal de alunos que, né, quando me conheceram, bom, os dois haviam nascido em famílias em situações bem difíceis, tá?
E de próprio esforço, realmente estavam caminhando, estavam, né, melhorando bastante, mas na medida que estavam começando a melhorar, putz, aí que vem aquela vontade de comprar, especialmente para mulher, daí comprar uma blusa, de comprar uma saia, de comprar aquele vestido, e de repente estavam começando a ter problemas financeiros por falta de saber como administrar. Esse é um dos motivos que eu, volta e meia, eu estou aí falando de dinheiro. Né? Eu sei que pessoas me criticam. Ah, mas só fala em dinheiro. Mas nós temos que falar, faz parte do viver. Tá? Então, da mesma maneira que eu quero muito que vocês vivem de acordo com os preceitos da moralidade budista, eu quero também que vocês vivam de acordo com os bons preceitos materiais. Né? Para estar com o absoluto e o relativo no máximo de harmonia possível. Um refletindo o outro. Tá? Porque no nosso Zen, nós não fazemos votos de pobreza. Isso não é o Zen. O nosso voto no Zen é o desapego. Ele não fica grudado no dinheiro. É a prática da generosidade. O bom uso do dinheiro. Vocês vão ver que os templos no Japão, mesmo o Bushinji, lá em São Paulo, entra muito dinheiro. Mas é bem usado. É bem usado. Tá? É isso que é o importante. Porque se eu estou na miséria, como que eu vou fazer coisas boas para os outros? Não é? Hoje nós entregamos doações para a comunidade indígena. Como que ter roupas que eu podia ceder para também mandar para lá? Né? Outro dia, né, eu entrei online, vi uma coisa e pof, fiz uma doaçãozinha. Como que eu ia fazer isso se eu estivesse na miséria? Tá? Então, o que interessa, sim, é o bom uso, é a generosidade. Né? A gente tem direito de viver em um certo conforto. Não estou falando em luxo, luxuosidade, mas eu posso viver em conforto. Tá? Ok? Nós temos 6 minutos, 58, 56, 54, 52 segundos. Comentários, partilhas, por favor. Sensei, isso me lembra também de ser caridoso, não, mas compassivo consigo mesmo, né? Uhum. Porque eu fico pensando assim, eu principalmente eu tenho uma característica de me cobrar demais, de me cobrar uma perfeição que eu não tenho, entendeu? Não. E aí nessa de me cobrar demais, eu acabo assim, já que não vai sair perfeito, eu não vou fazer. Exatamente. E isso não é ter compaixão consigo mesmo. Eu não vou fazer porque não vai ficar bom. Isso, tá? Né? Então eu tenho ficado muito presa nessa questão aí. Como aquele monte ficou preso. Isso, né? Certinho. Isso, tá? Então, realmente, aí não faz nada. Não, e aí não é bobo, né? No Zen, realmente, né? Por exemplo, se você for passar um tempo no mosteiro, eles te dão uma tarefa, é a primeira vez que você faz aquela tarefa, talvez mostrar uma vez para você como fazer, mas você está lá, e agora? Como é que eu faço? E você tem que se virar. E se você erra, tudo bem. Algum senpai vai chegar, tá errado. Né?
E vai te mandar corrigir. Pronto. Né? É o ego que se prende. E que se magoa, se machuca, se ofende em levar a correção ou em levar a crítica. Tá? É o ego. Então, quando a gente respira fundo e... Tá? Né? É permitido errar. Somos seres humanos. Né? Nós vamos errar mais do que acertamos. E nem como eu acho que o Thomas Edison, né? Sim, que inventou a lâmpada. Olha as lâmpadas, né? Depois de, se diz, 999 tentativas, erros, que finalmente ele acertou. Então, se permite a ir tentando, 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 mas com um detalhe muito importante. É de procurar aprender através de cada tentativa. Investigar por que não deu certo. E que parte daquela tentativa estava no caminho certo. Entendeu? Então, é muito importante aprender com os erros. Sim, sim, Jaco Rosane. Não era nada, sensei. Desculpa. Não. Desculpa. Não, sem problema. Ah, tava, né? Eu sei que aplica, tudo aplica sim. Sim, eu acho que muito do que foi falado hoje se aplica a mim, sabe? Porque, especialmente a questão dos preceitos também, essa questão da rigidez, né? Que às vezes a gente olha pro papel e tenta seguir tudo à risca. E que, na verdade, realmente precisa dessa flexibilidade, né? Porque, exatamente, né? Enfim, porque, na verdade, não é uma questão de certo ou errado no sentido próprio da palavra, e sim a intenção com que faz aquilo. E, no caso da história, o monge não estava com segundas intenções, no caso, né? Então, exatamente. Enfim, perfeito. Tá entendendo, tá? Tá? Então, obrigada, sempre o que rege mais do que as regras é compaixão, tá? Eu esqueci qual era o outro que eu ia dizer. Mas o que rege acima de tudo é compaixão, tá? Então, tem uns momentos onde até violar o preceito por compaixão para ajudar alguém, né? Foi o correto. Tá? Ok? Outro comentário? Partilha? Sensei. Sim, Jinkesan. Eu, enquanto a senhora falava no começo das explicações, me lembrou uma frase que eu ouvi de uma mestra tibetana. Ela fala do defeito da qualidade. Que é quando uma qualidade pode acabar se tornando defeito, né? Isso mesmo. Uma qualidade mal aplicada se torna algo ruim. Exatamente. Exatamente. Exatamente, tá? Inclusive, quando a gente costura kesa ou raksu, muitas vezes o professor, propositalmente, coloca uma mancha de tinta em algum lugar. Nem como os persas, que ao fazer um tapete, propositalmente colocavam um erro, né? Justamente dentro desse espírito de reconhecendo, né? Que somos seres humanos e nós falamos da perfeição, da imperfeição, tá? Bom, tá acabando o nosso tempo. Vai dar tempo, sim, para fazer a dedicatório. Então, as mãos pão com palma. Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente, especialmente para aqueles afetados pela crise atual de saúde e a crise das economias mundiais, para que juntos realizemos o caminho de Buda.
Muito obrigada a todos. E... Muito obrigada, Sensei. Cuide-se. Cuide-se. A senhora também. Obrigado, muito obrigado. Obrigada a todos. Tá bom? Até... Obrigada. Até, acho que é quinta-feira. Tchau, tchau. Domingo.